Olá, tudo bem? Estamos finalizando mais uma semana na presença do nosso Deus. Eu quero refletir com você hoje o Evangelho de Marcos, capítulo 8, versículo 36, que diz assim: Que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro e perder a sua alma? Que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro e perder o principal? Perder a sua vida, perder a vida eterna. Sabe? Muitas vezes usamos esse texto para as pessoas que estão longe dos caminhos de Deus, que estão lá fora no mundo. Mas infelizmente, mesmo dentro de muitas igrejas, existem pessoas que estão em busca de ganhar coisas nesse mundo e estão perdendo o principal, perdendo a sua salvação. É a falha de caráter em um negócio, seja pequeno que for, o tamanho do erro no negócio, mas uma falha de caráter no negócio, no trabalho, para obter algum lucro. É a venda de um produto com a informação equivocada. Infelizmente, muitas pessoas com o intuito de ganhar estão perdendo. No intuito de ganhar financeiramente, estão perdendo o principal, que é a vida eterna. E existe muita informação dizendo, olha, você tem que correr atrás do seu sonho, você tem que batalhar. Certo, você tem que batalhar, mas de maneira honesta. Vá com calma, não confie em dinheiro rápido. Sabe, querido, Deus abençoa aquele que se dispõe a trabalhar e viver de maneira honesta. Deus dá as bênçãos necessárias para ele. O que vai adiantar ganhar riquezas, ganhar o mundo e perder a salvação? Muitos acabam perdendo ainda mais. Muitos, em busca desenfreada pelo dinheiro, pelas coisas desse mundo, têm deixado a desejar com relação à família, com relação às coisas mais importantes da vida. O convite de Deus para você hoje, filho, pare e reflita. Como que você está andando? Como que está o seu trabalho, o seu dia a dia? O que você tem buscado mais? Você tem buscado mais a Deus? Ou você tem buscado desenfreadamente obter lucros, ganhos nessa vida? Coloque a sua esperança em Deus. Trabalhe, sim, honestamente, com dedicação, fazendo o seu melhor. E tenha certeza que Deus vai lhe abençoar. Priorize Deus, priorize a sua família e saiba que Deus vai lhe abençoar. Eu convido você nesse momento a curvar a sua fronte e a orar comigo. Senhor Deus e Pai, muito obrigado porque o Senhor nos ama. Em Tuas mãos colocamos a nossa vida, te pedindo, ó Pai, que o Senhor nos ajude e que o nosso foco esteja sempre no Senhor, no galardão que Cristo Jesus tem preparado para nós. Guia a nossa vida, nós oramos no nome de Jesus. Amém. Amados, que Deus abençoe e até amanhã, se Deus quiser.